Olá, vamos agora à aula de número 2. Uma fonte mais sofisticada, ok? Com mais componentes. E nós vamos fazer uma análise dela em relação à anterior. Essa fonte é uma fonte de 10 a 20 watts de potência. Sua entrada 127 a 220 volts com a chave seletora HH. Ok? Essa chave é aquela chave que você posiciona para 127 ou você posiciona para 220. A tensão de saída 6 volts ou 12 volts, conforme a solicitação. Ela também é dimerizada, ou seja, usa o potenciômetro, dímero. Característica da fonte bivolt para lâmpadas de 6 volts, 20 watts. Perfeito? O diagrama elétrico da fonte. Temos aqui um potenciômetro de 10K linear, vista frontal dele. Esse potenciômetro, ele na posição mínima vai liberar 20% desses 10K e totalmente fechado os 10K, os 10.000 ohms, 2 fios. A chave HH, que eu falei, né? Posição 127, posição 220. Quando eu ponho ele na posição 127, ele vai mandar um sinal aqui para esse relé. Esse relé vai receber uma carga aqui, né, uma corrente elétrica, através de um desses fios. Vai operar esse relé aqui e posicionar ele para liberar a fiação, a entrada, utilizando a entrada do transformador de 127 volts. A partir do momento que eu ponho a chave seletora HH na posição 220, ele vai retirar a alimentação de um dos terminais aqui desse relé e colocar a outra alimentação no outro terminal aqui do relé, fazendo com que esse relé faça a seleção para 220 volts, liberando essa entrada de 220 volts no trafo transformador. Esse transformador é único e exclusivo para a alimentação dessa lâmpada. Para você ver, né? Uma fonte dessa todinha, única e exclusivamente, neste caso aqui, para alimentar uma lâmpada. O dimmer para dar maior ou menor intensidade luminosa à lâmpada, a chave seletora para selecionar 127 ou 220 volts e o relé de comutação. Ora comuta 127, ora comuta 220 volts. Características dessa fonte, ela tem uma tensão de entrada 105 a 135 VAC para 127 volts, ok? 195 a 135 VAC para 220 volts. Tudo isso, corrente alternada, tensão de entrada. Dimensões 115 mm de altura, 40 mm de comprimento e 30 mm de largura. Sua tensão de saída é de 6 volts para as lâmpadas. Essas lâmpadas também são halógenas, todas elas 20 watts neste caso. Medida feita com o dimmer na posição máxima, ou seja, na hora que eu coloco o dimmer lá na posição máxima para poder liberar esta potência, né? Menos corrente, maior potência. Isolada da tensão de rede, ela é isolada também através daquele componente ótico, né? Isolação ótica para evitar curtos na saída do trafo. Dimerização 20% a 100%, aquilo que eu falei. No mínimo 20, no máximo 100. Ou ao contrário, né? 100% libera tudo, 20% libera menos, né? Ou seja, quanto maior resistência, menos corrente. Perfeito? O potenciômetro no valor de 10K watts, ou 10.000 watts, não isolado da rede, ligado a 2 fios. Temos também a versão monofásica sem a chave HH, perfeito? Está aqui novamente o circuito mostrado através de uma foto. Aqui a chave HH, o dimmerzinho, os capacitores. Pode observar que ela tem mais filtro, uma bobina, né? A ponte de diodos, alguns diodinhos aqui, nós vamos estudar todos eles, alguns capacitores de porcelana, ok? Resistência, tudo no seu devido lugar. Olha aqui, ó, dois reguladores, ok? Que não estavam aparecendo no circuito elétrico, mas na hora que nós estudarmos esse circuito, veremos todos esses detalhes. Até a próxima aula.